Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Fomotos. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Flávio da Costa e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre esses três tipos de bucha de articulação que eu tô com elas aqui. Então, se você quiser saber mais a respeito, fica comigo aqui até o final do vídeo que a gente vai falar disso agora. Bom pessoal, então no vídeo de hoje, como eu falei, eu tô aqui com três tipos de bucha, que são a bucha de latão, a bucha de tecnil e a bucha de rolamento. Todas elas desempenham a mesma função, só porque eu vou passar aqui hoje alguns cuidados que a gente tem que ter com cada um desses tipos de buchas e também o que acontece com elas. Então, a primeira bucha que a gente vai falar é essa bucha de rolamento, que é essa aqui, ó. A gente pode verificar que ela tem um rolamento interno aqui de agulha, rolamento de rolete, como muita gente fala. Interno a gente tem o espaçador e em volta a gente tem aqui os retentores. Nesse tipo de bucha, pessoal, é muito importante a utilização desses retentores aqui, ó. Por quê? Se esse retentor tiver com algum dano, algum problema, e ele permitir passagem de sujeira, de areia ou que seja algum tipo de sujeira para dentro, água, por exemplo, ele vai retirar a graxa que a gente tem instalada dentro do rolamento, vai causar ferrugem e essa ferrugem vai causar o travamento desse rolamento e também o desgaste aqui do espaçador. Então, quando você for fazer a instalação, é muito importante que você use uma graxa de boa qualidade para rolamento e faça a instalação correta desses retentores aqui, ó. Lembrando que o retentor também tem lado, tá? Esse aqui é o lado interno, ou seja, ele vai nessa posição aqui, e esse é o lado de fora. Outro detalhe que a gente tem que tomar muito cuidado também quando for fazer a instalação desse tipo de bucha é evitar bater nessa bucha aqui com uma marreta para poder encaixar ela no alojamento. Você deve usar uma prensa ou mesmo que seja uma morsa. Um parafuso grande, por exemplo, se for fazer a instalação dela na balança de uma motocicleta, por exemplo, você usa um parafuso grande, uma barra roscada, algumas arruelas aqui, ó, desde que você não tenha a prensa, por exemplo, e as porcas você vai apertando e ele vai colocando essa bucha no local de trabalho. Porque se a gente bate com marreta nisso aqui, pessoal, o que vai acontecer? A gente vai amassar essa bucha, pode ocasionar o travamento de algum desses roletes que a gente tem lá dentro, e isso aí vai causar um desgaste prematuro do conjunto. Aqui a gente tem a bucha de tecnil, ela é mais convencional em motos de baixa cilindrada. Da mesma forma, para você fazer a instalação também eu recomendo não bater, porque se você bate nisso aqui você pode quebrar essa bucha, pode danificar ela, então evitar de bater. Uma das diferenças em relação à bucha de rolamento para bucha de tecnil ou bucha de nylon, como muita gente conhece, é questão da flexibilidade do movimento, ou seja, essa aqui ela permite um movimento mais livre do que essa aqui, ó. Essa bucha, no caso aqui ela está folgada, mas quando a gente instala ela na balança da motocicleta, por exemplo, ela vai fechar um pouco. Se você instalar esse espaçador aqui e ele ficar muito justo, você vai ter um desgaste prematuro também dessa bucha, além de um possível barulho, um rangido provocado pelo excesso de aperto da bucha no espaçador. Além do que vai prender um pouco o movimento e vai causar um desgaste prematuro também dessa parte interna da bucha. Então, uma dica para você tomar cuidado. Esse outro tipo de bucha aqui é o mesmo sistema dessa aqui, ó. Só porque ela é um material de latão, ela é um metal. Quais são aqui, na minha opinião, as vantagens e as desvantagens de você usar essa bucha? Essa aqui, pessoal, e a bucha de rolamento, se for usada na balança, por exemplo, ela vai causar aí um barulho mais forte quando você engrenar a motocicleta. Desde que as buchas da coroa, os coxinhos da coroa estejam em bom estado, vai amenizar isso aí, mas mesmo assim, se comparado com esse modelo de bucha de tecnil, ela vai dar um estalo um pouco mais forte quando você engrenar a primeira marcha na motocicleta, principalmente quando a motocicleta está fria, que a embreagem tende a estar um pouco colada
ou falta lubrificação, ela não trabalhou ainda, então vai ter um estalo um pouquinho mais alto. Já essa aqui ela vai ter um movimento um pouco mais suave, porque o Tecnil ele absorve melhor o impacto se comparado com esses outros dois tipos de bucha que a gente tem aqui, ó. Quais os cuidados que a gente tem que ter, pessoal? Todas elas é o mesmo tipo de cuidado. Lubrificação interna aqui nessas buchas, para evitar aqui o seu desgaste prematuro ou até mesmo a quebra dessas buchas. Se comparado esse sistema aqui de rolamento com esse sistema aqui ou esse aqui, você pode observar que aqui é mais difícil você manter a lubrificação, porque algumas marcas de bucha, pessoal, não são todas, tá? Ela não tem aqui cavidades internas para acumular graxa. Então você faz a instalação dessa bucha, passa a graxa aqui dentro, por exemplo, mas quando você empurra aqui, ó, ele vai eliminar praticamente toda a graxa. Então, esse tipo de bucha aqui requer um pouco mais de atenção quanto à lubrificação. Você vai ter que fazer uma manutenção um pouco mais frequente, porque a quantidade de graxa instalada, adicionada na hora da instalação, vai ser menor se comparado com essa aqui, ó. Isso serve também para esse tipo de bucha aqui, ó. Você passa a graxa na bucha externa, passa a graxa interna, mas quando você encaixa aqui o espaçador, ele vai remover boa parte dessa graxa. Já aqui não, pessoal, aqui você vai ter uma lubrificação mais eficiente, porque a gente tem espaço aqui dentro, ó. Até porque o rolete ele tem uma altura em relação à gaiola que segura esses roletes no lugar, então você vai passar a graxa aqui dentro. Mesmo que você empurra aqui o espaçador, ele não vai eliminar totalmente essa graxa, como nesse caso aqui, ó. E vai permanecer um pouco mais de graxa aqui dentro. Além disso, você vai colocar também o retentor, lubrifica ele aqui por dentro, coloca ele ali, ele vai garantir uma maior vedação dessa graxa dentro do rolamento da bucha. Nesses modelos aqui também a gente tem os retentores, tá? Não estou com eles aqui agora, mas a gente utiliza também os retentores, só porque, como eu expliquei, a retenção de graxa nesse sistema aqui e também nesse sistema aqui é um pouquinho menor. Beleza? E se você tem interesse em aprender a profissão, fazer manutenção na sua moto, por exemplo, na sua própria motocicleta em casa, sem depender mais de levar a moto na oficina, tem alguns cursos que eu vou deixar aqui na descrição para você ter acesso a esse conteúdo aí. Lembrando, 30 dias de garantia a partir da aquisição. Se você não gostar do curso, seja qual for o motivo, você não quiser mais, pode pedir o seu reembolso que a gente devolve o seu investimento numa boa, beleza? E outro detalhe também é se você já é mecânico, mas tem o sonho de montar sua própria oficina. Tem um curso aqui embaixo também onde eu te passo as principais dicas que você precisa saber antes, durante e depois de montar o seu negócio, beleza? E se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal, curte, comente e compartilhe com seus amigos. Um grande abraço e eu te aguardo no próximo vídeo, se Deus quiser.